Tô chegando aqui. Esse é um trabalho que eu fiz uns meses atrás, né? Eu pus essa cerca aqui de madeira, né? E daí aqui tudo na cerca dentro, em volta. Foi colocado todo esse piso de porcelanato para fora, né? Assim. E foi arrumado o barbecue, colocado alguma coisa, já tinha o barbecue, né? A fireplace já tinha também, né? Essa a lareira, né? Então foi colocado, arrumado ela também com a cerâmica. A piscina foi outra companhia que fez, né? Mas ficou muito bonita a piscina do trabalho deles, né? Aqui é a jacuzzi, né? Aqui é a piscina, esse é o deck, esse também foi eu e meus rapazes que fizemos, né? Essa aqui é um fire pit, é uma fogata, né? Assim, para fogo, para frio, né? Foi eu que fiz também, eu e meus muchachos, né? Aqui essa fonte também fomos nós, né? Que colocamos tudo isso aqui, fizemos as colunas, essa grama sintética aqui foi um amigo meu que veio para colocar. Eu não faço grama sintética porque eu não tenho equipamento. E aí o pergolado foi feito de ferro. Quando é de madeira eu faço, mas quando é de ferro daí veio um outro rapaz também, que é amigo nosso, né? Então esse foi feito acho que 5 meses atrás. Agora eu voltei aqui para arrumar umas coisinhas. Com a chuva, né, deu problema, né? Mas isso aqui é que eu faço aqui. Então tudo esse é o trabalho. Ficou muito bonito, simples e bonito, né? Até a próxima. Tá, tchau, compartilhe.